Ser fotógrafo do esporte é incrível para mim porque me dá a oportunidade de fotografar pessoas no auge da emoção. Então, parabéns. Teve alguns momentos de muita qualidade assim, que você jogava futebol, que é o que a gente tem como objetivo para frente aí. Mais uma vez dentro de casa, conseguir um resultado assim, placar elástico. É muito bom e com o apoio da nossa torcida, que coisa maravilhosa. E aí, vamos nessa ver como é um dia de fotógrafo do esporte? Na chegada dos atletas, a gente tenta mostrar o quanto eles estão focados, né? Muitos passam ouvindo música, com fone, caixa de som e tal. E aí a gente tenta passar essa conexão consigo mesmo. Prepara que hoje tem gol. No aquecimento, a gente procura pegar mais a interação entre os próprios atletas. É no momento onde eles estão conversando, tocando bola entre si. É um momento onde também tem bastante descontração, roda de bobinho e tal. É bem interessante, rende imagens interessantes. Produzindo aquilo que a gente vem trabalhando durante a semana. Então vamos colocar em prática tudo que a gente vem trabalhando com mais intensidade, buscando melhorar cada vez mais. Eu tenho certeza que voltaremos aqui com grande resultado. Deus abençoe. Vamos lá! Ele vai, nosso teste! Mas isso é o fim de vocês! Check the mic and make sure it sound right, boys. Durante o jogo, as imagens mais importantes são as de comemoração de gol, né? Essa a gente não pode perder. Mas aí sempre vai ter dividida, falta, né? Os lances de bola parada, falta, escanteio, pênalti. Esses também são bem importantes.
havendo gol. Eu já descarrego também imediatamente. Eu tenho um preset aqui no tablet, onde eu já aplico rapidinho e já mando a foto para publicar rapidão também nas redes sociais. Sound right, boy. Conseguir um resultado assim, placar elástico, é muito bom, e com a apoio da nossa torcida, que coisa maravilhosa, isso é bom demais, muito gratificante. Ah, é a maior do Nordeste. Graças a Deus, né, tá precisando de um golzinho aí pra dar mais confiança, né, no começo do campeonato a gente sabe que é difícil, a gente tá melhorando fisicamente, taticamente, e agradecer a Deus, né, por ter feito dois gols aí, mas o mais importante é o que a equipe vem fazendo aí no decorrer do campeonato, acho que a gente está no caminho certo. É, a alegria é muito grande, né, de poder voltar a marcar. Feliz pelo primeiro gol no ano, com mais uma vitória. Está evoluindo aí junto com a equipe, que eu acho que é o principal nesse começo. A gente sabe que tem ideias novas, tem atletas novos chegando. E eu acho que é importante nesse momento, está todo mundo tendo oportunidade e aproveitando, a equipe segue evoluindo. Eu acho que esse é o principal. E a equipe está de parabéns, a torcida está de parabéns, está aqui nos apoiando, a gente fica muito feliz. Valeu! Ser fotógrafo do esporte é incrível para mim, porque me dá a oportunidade de fotografar pessoas no auge da emoção. É, preparação na semana, né, o jogo, entrar no estádio com o time, no ônibus, se entrar no estádio visitante, todo mundo, né, sangue no olho ali, é uma coisa que eu acho que todo torcedor tinha que sentir isso. Aproveitar, né, a oportunidade, sempre a gente quer ponto ali, a gente tá sempre buscando estar dentro da área, sabemos que a bola sempre vai passar ali, né, graças a Deus eu estou conseguindo aproveitar bem essa oportunidade. Então, parabéns, teve alguns momentos de muita qualidade, assim, você jogava futebol, que é o que a gente tem como objetivo para frente aí, um time objetivo, claro, tentando definir jogada.